Sejam muito bem-vindos à nossa análise on-chain semanal e é o Bitcoin dando a última chance antes da sua explosão para a nossa grande bull run que está chegando. Não perca a última oportunidade antes da parabólica. Veja aí! Pessoal, não se esqueça do like do professor. Vou mostrando aqui para vocês o volume do Bitcoin, que caiu 33%. Ele veio em queda desde que chegou na alta, pessoal. Já era esperado, estamos nos aproximando do halving e, obviamente, a tendência é o pessoal começar a ficar com medo, não sabendo o que vai esperar, ainda que todo mundo saiba que depois da halving, com certeza, o Bitcoin vai disparar. Hoje ele teve uma pequena subida, o volume chegou na casa dos 47 bilhões de dólares. Eu sempre mostro aqui para vocês as zonas de suporte e resistência do Bitcoin. E o que, que nós temos aí? Nós temos aí como suporte forte a casa dos 62 mil dólares e se perder pode aí com um pouco mais de dificuldade visitar a casa dos 55 mil dólares. Não vejo por enquanto perdendo esse suporte dos 62 mil, uma vez que nós não estamos vendo aí na saúde da rede muito afetada por causa dessa movimentação. Então acredito que a gente vai ficar preso aí dentro dessa onda, certo, pessoal? Tendo como primeira resistência a casa dos 68 mil dólares. É a última oportunidade que nós vamos ter, é a última queda que nós vamos ter antes do Bitcoin disparar. Como que está a saúde da rede, professor? Observando o número de transações, o que, que a gente tem aí, pessoal? Veja aí, nós tivemos o número de transações saltando da casa de 352 mil transações diárias para 383 mil, mostrando uma alta aí de 8% no número de transações. A mesma coisa a gente não observa nos endereços ativos, então veja que um índice está subindo, o outro está caindo, no caso aqui o número de endereços ativos está caindo, o pessoal ficando aí com um pouco mais de receio com o mercado, caiu de 916 mil, para hoje, 861 mil endereços ativos, então uma queda de 6%. Quando a gente observa o pessoal novo chegando no mercado, nós tivemos uma certa estabilidade. A semana passada estavam abrindo ao redor de 372 mil carteiras, agora está na casa de 370 mil, então me parece que pode estar formando um fundinho aqui para ir buscar uma nova alta do número de carteiras novas. Continuando a observar aí como que está a saúde da rede, a gente pode falar aqui do hash rate, que mede a velocidade da rede Bitcoin. Então nós tivemos aí na semana passada, na média de 7 dias, o hash rate marcando 606 exahashes, agora está em 597 exahashes, então não está muito alterado aí, uma queda de 1% aproximadamente, está mostrando uma certa resiliência, tá bem, pessoal? Então, percebam que, observando a saúde da rede, a gente não consegue dizer que vai perder o suporte, parece que vai segurar nessa região aí, tá bem? Quando a gente olha a força compradora versus a força vendedora, o que, que a gente pode observar aí? Nós podemos observar, por exemplo, olhando o saldo, né, de bitcoins nas exchanges, ele só está caindo. Então veja que ele está cruzando exatamente desde que o preço passou a subir, os bitcoins estão desaparecendo. E mesmo com essa queda que nós tivemos agora, o número de bitcoins nas exchanges caiu também, tá certo, pessoal? Então nós estamos aí agora com 1.750.000 bitcoins nas exchanges. A semana passada estava em 1.790.000, então 40 mil bitcoins desapareceram das exchanges durante essa última semana. Quem ainda continua comprando, mas agora tirou um pouco o pé, foram os ETFs. Então a gente vê uma certa estabilidade aqui dos ETFs na casa de 1 milhão de bitcoins, um pouquinho mais de 1 milhão, 1 milhão e 30, 1 milhão e 40 mil bitcoins. Isso porque os
os ETFs, né, os principais ETFs da BlackRock, da Fidelity, continuam comprando, certo, pessoal? Como vocês podem olhar nessa tabela aqui, ó, do fluxo de Bitcoin. Então, eles ainda continuam comprando, ó, Fidelity, né, o da ARK, o da BlackRock, continua comprando, só que quem está despejando muito é a Grayscale. E a Grayscale continua vendendo, e no dia 1º de abril vendeu aí, colocou 302 milhões a venda de bitcoins, então fechou no vermelho o dia de ontem, 85 milhões negativos, tá bem? Então não tá também igual estava no começo, certo, pessoal? Antes eles estavam comprando em grandes quantidades, os volumes em bilhões de dólares também deu uma caída, tá certo? Eles estão observando isso daí, mas principalmente quem está tomando conta é a própria Grayscale, tá vendo? Vocês podem ver nesse gráfico aqui, ó. Como que está o fenômeno? Enquanto todos os outros estão comprando, a BlackRock é esse preto aqui, tá vendo? Então, enquanto ela está aumentando as posições dela, a Fidelity é esse verde, tá vendo? Enquanto todos estão aumentando as suas posições, a Grayscale é essa em cima aqui, ó. Está só caindo. Então, percebam que eles começaram o ano deles com 618 mil bitcoins na conta. E agora eles estão com 326 mil bitcoins. Ou seja, eles já colocaram a venda em 3 meses... 300 mil bitcoins, metade praticamente de todo o estoque de bitcoins que eles tinham, e nessa velocidade que eles estão, em mais 3 meses a Grayscale vai estar zerada de bitcoins, tá bem? Eu mostro aqui para vocês o múltiplo de Moraes, que é o indicador que eu criei, tá certo? Ele está em azul claro aqui, então veja que ele está refrigerando nesse exato momento, está em 0,92. Então deu uma caída aí, certo, pessoal? E o limite aqui está na linha vermelha de quanto pode chegar. Pode chegar até 60 mil e 800 dólares, segundo esse indicador, tá bem? E quem estiver interessado em altcoins, está arriscado o mercado, vocês já perceberam isso. Talvez as que têm mais assimetria seja interessante buscar elas, tá bem? Então observem aí que eu gosto de usar, por exemplo, o mapa de calor do RSI, que está lá na CoinGlass, vocês podem observar e analisar ele. E aí o que eu tento observar? Quem está chegando aqui na sobrevenda, né? Ainda não chegou ninguém, está quase chegando, as primeiras estão quase chegando, começa a ficar interessante de comprar, óbvio que você não vai entrar em essas que já estão muito esticadas, porque vai perder dinheiro. Muita atenção nesse mês, porque esse mês aí, ó, vai ter muito desbloqueio de tokens que estavam bloqueados. Então eu trago aqui uma lista para vocês, tá vendo? Ontem teve do DYDX 110 milhões de DYDX sendo desbloqueados, e vai acontecer com muitas aí, File, Ceia, Arbitrum, tá vendo? Então muitas dessas aqui, tomem cuidado porque pode estar num momento de compra, mas levem em consideração que esses tokens vão ser desbloqueados e podem gerar aí um supply a mais no mercado. Então, pessoal, encare como essa última oportunidade antes da gente ter a nossa grande bull run após a halving, que vai acontecer daqui a poucos dias, tá aí provavelmente para dia 18 a 20 de abril aproximadamente. Eu estou imaginando que vai segurar no suporte do 62K, então pretendo fazer compras nessa região. Obviamente que se perder, tem que ficar atento na segunda região. Nós temos 60K como um suporte psicológico e depois a região dos 55 mil dólares. Espero que esses dados ajudem vocês nos trades dessa semana, pessoal. Espero que vocês mandem muito bem e bons trades!